Até acabar o gás todo. Nossa. Moçada, estamos aqui na Arsenal, continuando o vídeo do Howie. E eu vim hoje aqui para pegar algumas coisas que tá faltando lá em casa, algumas peças de reposição e duas pistolas que a gente vai fazer um X1, como tá só eu e o Howie lá em casa agora. A gente vai fazer um X1 de pistola. O Howie acabou de escolher duas pistolas, como vocês viram no vídeo dele, e eu vou escolher a pistola e vem cá me ajudar, viado, que eu segurei tua câmera. É, o Howie tá retirando as pistolas dele lá e eu vou pegar algumas coisas que eu tava querendo vir pegar na loja. Eu vou ver aqui, mostrar pra vocês os supressores. Eu vou pegar um supressor pra colocar na outra AEG que eu tô lá. E galera, olha os supressores aqui da loja. Deixa eu botar por fora, que fica melhor. Galera, olha a variedade de supressor. Esse aqui é o que eu coloquei na Chris Vector. Esse supressor aqui, meio tan, meio dourado. Tem um supressor que tem no Sniper aqui, vou mostrar pra vocês. Esse supressor tá violento, eu acho que é o mais bonito que tem na loja. Olha isso. Olha esse supressor. Lider. E aqui a gente tem um Sniper da Action Arm. O que foi, Gustavo? O Gustavo queria vazar agora. Eu entrei aqui, cara. Isso aqui tá filmado. Ele trouxe a cara dele. Ele voltou. Voltei o cara. E galera, a meta vim aqui, eu vou pegar umas baterias aqui, ó. Tem muita bateria também. Tá faltando bateria lá em casa, porque o Howie, ele usa as baterias e não carrega. Não carrega, é uma desgraça, mano. Agora eu vou pegar. Olha essa aqui fininha, mano, da WE. Ah, essa eu nunca vi mesmo, mano. Pega lá, pega lá. Caralho, essa eu nunca vi. Nossa, bem fininha mesmo. Serve na UMP, né? Essa aqui, ó. Não, essa do lado mais fininha. De 1.300 aqui. Isso, garoto. Olha isso, mano. 11.1, não, é 7.4. Queria uma 11.1. Deixa eu ver. 11.1 tem essa aqui, tijolinha. Nossa, é 46 de descarga, filho. Aqui, ó. Essa? Acho que essa... Não, é 7.4. Essa 9. É 9.9, essa é Life. Pega aí, pega essa Life. Life. E galera, Life é uma bateria que foi muito utilizada há o quê? Uns 3 anos atrás, a galera usava muita Life. Depois, com as lipos, ela ficou um pouco de lado, mas é uma bateria excelente. É, eu acho que é a voltagem ideal pro Airsoft. É o correto. Não é? Uhum. 9.9, é. Não vai forçar a tua arma, se tua arma não tiver... É MOSFET, né? Exato. E essas baterias também são muito boas da VB. São mesmo. É o que a gente usa muito delas. É. Ó, tem uma pequenininha de duas células ali, legal. Mas eu queria uma de 11. Mas é 7.4. Tem de 11. Ah, não? Isso aqui é fininho. Aí, ó. 11. Ela é um slot. Um slot não, uma célula dupla aqui e uma célula mais fina. Essa aqui vai no estoque, essa aqui entra na coroa. Essa aqui, exato. Vou levar essa. Boa. Outra coisa que a gente veio pegar aqui também... Foram as ATMs que a gente vai utilizar no evento CAF, né? Que vai rolar aqui no Paraguai. Exato. E a gente tá levando duas ATMs pra jogar um noturnozão fraco. Imagina a gente de ATM no noturno, velho. Ixi. A gente vai... Eu acho que é desleal, acho que é hack. É desleal, é hack, velho. Eu peguei uma 314X e o Howard uma 520. Eu acho que você vai jogar de DMR? Vou. Eu vou jogar de assaltzão mesmo e meter essa lunetona, já era. E vamos pegar gás, tá faltando gás lá em casa. Deixa eu pegar um gás aqui. Gás, vamos ver um porfitino. Pega o preto ou o branco? Cara, pega o branco. O branco, né? O mais forte, né? Esse aqui, ó. Exato. Esse gás aqui, galera, ele tem mais pressão, igual pra utilizar em WE, excelente. Se for utilizar no Atok Marui, use esse aqui, ó. Esse aqui é próprio pra arma japonesa. Aqui. E não é full metal. Então, vamos levar um gás desse aqui. Guarda aí, Raul. E agora as BBs. Vamos ver uma Crytekzinha, né? De leve. Vamos pegar a BB Crytek. Onde é que tem BB aqui? Ali, ó. Então, galera, já vamos. E já vou pegar e já vou ver as pistolas também. Eu vou. Ó, BB. E a gente tem que levar essas BBs 3 pra utilizar no. É, também. Leva quantos? Deixa eu ver aqui. BB028, né? 28, né? 28 ou 30, mano? Tem 30? Tem não, só 28. Ah, tem aqui. Tem aqui. Não. 30 não tem aqui, mas provavelmente tem no estoque. Um desse. É um desse 28, que é pra assalto. Olha esse aqui. Ah, não, esse é 020, biodegradável. Aqui a chama criança. 25. Putz, só tem 25 de Crytek. Mas eu acho que de pistola fica bom, 25, fica, né? Fica, fica. Então, 25. E agora vamos passar pras pistolas. Eu vim na cabeça com uma Armory Works.
e uma WE. Mas tudo pode mudar, tem KWA ali também. O Howie já escolheu o KWA, né? Já apelei. E aqui eu vou tentar mostrar uma por uma aí, vou fazer um trailerzinho pra vocês, vou mostrar uma por uma e no final eu mostro qual eu escolhi. Eu gosto muito de pistola pequena, então provavelmente vai ser uma pistola compacta e fica com um trailerzinho aí pra vocês. Sit down. We got it from here, yo. Jabba, they not ready. Cush gang, cush gang. Look, look. I'm a rap till an old man. Me and hoes don't hold hands. Hand in my pants and a mouth on my dick when I slow dance and I blow bands. Oh man, oh man, oh man. Give M's to my fam. Winning against me, you have no chance. I advance in the smoke plants, enhance my stance. Step on your whole colony like some ants. Look, ho, I'm the champ and my flow trippy like a lava lamp. Cush gang to camp. I'm more dope than a bag with a stamp. Yeah, I'm amped. ADHD, this I go crazy. I rock the nation. Someone tell Jay-Z, no one can play me. My gun off safety. So everyone just take five steps back. Couldn't master me in rap, I got my master's degree. Massacre on anyone gassing me, y'all ain't passing me. Who's next to blow up? Jeff Kirsch has to be. In 2 days, made your salary. Dick so good, got your girl burning all the calories. Allergic to bullshit, bitch, I got bad allergies. Look, hear me out, hear me out. I got sauce, whoa. Então, moçada, cheguei em casa e olha o que que tem aqui, ó. Já chegaram as crianças. Essa aqui vocês nem estavam sabendo que ia vir. Eu vou mostrar por alto, depois vou fazer um review dela detalhado. E as duas pistolas que eu escolhi lá na loja. Não foram pistolas compactas. E como eu falei, eu gosto pra caramba de modelos subcompactos, modelos compactos. Mas hoje eu decidi entrar na 1911. 1911 é um clássico, né, velho? E Armory Works e WE estão fazendo pistolas fodas, pistolas personalizadas. Vou abrir primeiro essa Armory Works aqui. E a galera pergunta muito, ah, qual a melhor marca pra GBB, melhor marca pra pistola? Posso dizer que aqui a gente tem duas das melhores marcas de pistolas GBBs do mercado. E eu peguei também aqui uma SMG8 da WE. Essa aqui eu vou mostrar pro final, vou mostrar primeiro para vocês as pistolas. Primeiro eu vou abrir essa Armory Works aqui para mostrar para vocês. Eu vou mostrar por alto, depois vai sair review de cada uma detalhada aí no canal. Fiquem tranquilos. A gente tem aqui uma Armory Works modelo 1911 High Kappa, né? Na verdade é uma High Kappa. Olha essa criança aqui. Arma taiwanesa, então qualidade sinistra. A gente tem uma arma aí estilo PSC, né? Já com funil pro engate rápido aqui do magazine. E olha que arma linda. Vai rolar um X1 aqui em casa entre eu e o Howie. E a gente escolheu as duas pistolas. Então essa aqui vai ser uma pistola. Vai sair review no canal, fiquem tranquilos. Eu vou detalhar ela certinho aí pra vocês. E a próxima é essa WE aqui, que eu pirei. A WE tá vindo com modelos personalizados que eu não tô botando fé. Antigamente eles vinham só com modelos clássicos, agora eles estão na mesma pegada da Armory Works, fazendo personalização. E olha essa pistola. Olha essa 1911. Olha que linda, velho. Chega brilho aqui no vídeo. Uma 1911 personalizada. E essa aqui também vai ter review no canal aí. Vou detalhar ela todinha pra vocês. E eu vou mostrar pra vocês agora aqui também a SMG. Sempre fui doido pra ter essa arma aqui. Nunca achei em nenhuma loja. Aí eu perguntei, na hora que eu tava pegando as duas pistolas, eu perguntei se tinha. E me falaram que tinha. E tinha a pronta entrega lá. E olha o que que eu trouxe, mano. Nossa, essa sub aqui é muito doida. Muito doida. É uma GBB, viu, galera? É uma submetralhadora compacta aí. Parece uma MP9. É baseada numa MP9, mas não é a MP9. Magazine aí, ó. A Green Guys. Cabe em torno de 50 BBs aí. E, cara, é muito top. Eu vou fazer o review dela pra vocês. Vou fazer questão de fazer o review dela pra vocês, gastar um mag aí no full, porque eu curto demais. Pra abrir aqui, galera, deixa eu abrir a coronha, ó. Abrir a coronha dela, colocar o mag. Uma mão fica difícil, mas vai dar certo.
colocar o Mag aqui. E olha essa criança. Cara, pra uma secundária deixar ela mochilada aí, fica muito doido. Vou mostrar pra vocês. Vou botar um pouquinho de gás e mostrar a pressão dela, mostrar o blowback dela. Aqui, moçada, eu vou mostrar pra vocês um pouco do funcionamento. Coloquei um pouquinho de gás, tá sem bolinha. Então ela vai parar aberta, eu vou segurar o retém do carregador aqui, ó. Esse aqui é o retém do carregador. Vou deixar ele pressionado e vou efetuar os disparos aí pra ver como que é a potência dela. Olha isso, olha que legal. Nossa, tá no full. Vou botar no semi um pouquinho. Olha o full dela, até acabar o gás todo. Nossa, velho. Galera, vou parar o vídeo por aqui, porque esse X1 com o Howie vai dar o que falar. Então, se você curtiu esse vídeo, mete o dedão no like aí, se inscreve no canal, segue a gente nas redes sociais. E tamo junto, que aqui é manada, porra.